Olá, feliz dia, um dia abençoado para você que acompanha o modo Feliz de Viver na internet. Há mais de 10 anos, a verdade Homem Filho de Deus tem sido divulgada na TV. E como presente para você que hoje em dia assiste ao programa a qualquer hora, em qualquer lugar via internet, disponibilizaremos esses 10 anos de acervo para aproximá-los cada vez mais da imagem verdadeira da vida. Que tal? Todo dia um programa do nosso acervo numa tela perto de você. Entre em contato conosco no 0800-770-2600, de telefone fixo, e de celular no 0-11-5074-4180. Você também pode acessar o site www.sni.org.br e participar das nossas redes sociais. Ó, mas não fique somente no virtual não, estamos esperando você em nossas reuniões. Que esse programa ilumine sua vida. Muito obrigada. Olá, feliz dia! Uma mensagem poderosa até o seu alcance a partir de agora e vai mudar a sua vida para melhor. Está no ar o programa Aceite Amanhã, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigada! Olha, uma palestra calou fundo no coração dos mais de 6 mil jovens que participaram de um grandioso evento da Aceite Amanhã no ginásio do Ibirapuera, em julho deste ano, em São Paulo. Com o tema Brasil de Todas as Cores, o preletor Carlos Alberto da Silva emocionou a todos. Sonho que sonha só é devaneio. Só sonho que a gente sonha junto é que faz a diferença. Muitos chamam este livro de um livro milagre pelos proveitos advindos dele. O que ele tem de tão especial que os chamam de milagre? O que tem feito com a vida de tantas pessoas mundo afora? Roy Eugene Davis, autor do livro, ele fala coisas aqui fantásticas. Por exemplo, a maioria das pessoas é limitada pelo seu modo de pensar e por seus problemas emocionais. Você culpa o passado? Culpa os outros por não entenderem? Culpa seus pais, culpa os professores, culpa o meio em que você vive? Como superar todas as dificuldades? Ser feliz. E este livro, Imaginação Criadora, ele norteia os leitores para o sucesso, para a felicidade, para a prosperidade. Penso eu que este livro foi escrito para você. Para adquirir esse e outros livros da nossa literatura, procure a associação local ou núcleo da regional mais perto de você, através do site www.sni.org.br. Você pode também adquiri-los pela livraria virtual ou ainda ligue 0800-770-2600 ou do telefone celular 0-11-5074-4180. Muito obrigado. A Convenção Nacional dos Jovens reúne todos os anos milhares de pessoas. Esse ano, no ginásio do Ibirapuera, foram mais de 6 mil participantes. Confira na íntegra a palestra que encerrou o evento. Com o tema Brasil de Todas as Cores, o preletor Carlos Alberto da Silva fez a plateia vibrar e se emocionar. Meus queridos amigos, minhas amigas, se vocês pudessem imaginar o que passa aqui dentro e o que eu sinto aqui no meu peito, talvez vocês poderiam compreender a emoção que eu sinto nesse instante. Já se vão 26 anos desde que eu conheci a Aceite Amanhã. 26 anos que eu aprendi que era filho de Deus, dono de capacidade infinita. E de aquele garoto pobre, sem sonho, sem grandes esperanças, de Barretos, me vejo em mais uma convenção nacional. Cada convenção que eu tenho a oportunidade de aqui estar me emociona de uma forma tão grandiosa, tão gigantesca, que às vezes me falta até palavras para falar.
neste ano, depois de muito pensarmos, e por ser o centenário do nascimento do professor Miyoshi Matsuda, decidimos que era o momento de homenagear o Brasil. Em outras ocasiões, nós já havíamos homenageado o Brasil, mas dessa vez é diferente. Nós estamos falando desse Brasil da imagem verdadeira, tal qual descrito na abertura da Convenção Nacional. O Brasil da imagem verdadeira é o Brasil do presente. E lembram, talvez os jovens que estão aqui há mais tempo se acostumaram a escutar que o Brasil era o país do futuro. Mas por gerações e gerações se esperava esse futuro que parecia nunca chegar, mas agora chegou. O Brasil não é mais o país do futuro, o Brasil é o país do presente. E o professor Matsuda dizia que quem faria o Brasil ser o país do presente era, sem dúvida alguma, os jovens. E para fazer essa palestra conclusiva da convenção, eu fui buscar no livro A Verdade da Vida, volume 20, um dos dois livros da autobiografia do Sagrado Mestre Masaharu Taniguchi. E aqui no volume 20 da Verdade da Vida existe, no final do livro, alguns poemas. Mas esse poema acredito que tem a ver tudo com a Convenção Nacional. Fala sobre o sonho. E o Mestre Masaharu Taniguchi nos exorta desta forma, dizendo: idealiza um grande sonho. Irmão, não importa a tua idade, idealiza um grande sonho, tão grandioso como o céu. O teu sonho transcenderá o teu corpo, subirá, crescerá e se expandirá além. Com resplendor, preencherá o universo e se transformará em asas misteriosas que te levarão a um mundo bem mais alto. Nas asas do sonho, os jovens avançam e os velhos se renovam. Pensem comigo. Esse país diz que tem mais de 500 anos. Mas será que nós temos 500 anos mesmo? Podemos dizer que o Brasil tem pouco mais de 100 anos de idade. Porque até a proclamação da independência do Brasil, nós éramos uma colônia. E a gente praticamente nem existia, na verdade, como um país. Mesmo depois que o Brasil conquistou a liberdade, a libertação de Portugal, nós continuamos ainda, de alguma forma, presos aos velhos hábitos. E poderemos dizer que talvez com a proclamação da República é que começou efetivamente a história do nosso país. Somos um país jovem ainda, um país criança, mas é um país abençoado. O mestre Masaharu Taniguchi, quando veio aqui no Brasil, ele ficou profundamente comovido, tal qual a preletora Silvana Casimiro disse-nos em sua palestra. E ele enxergou que aqui seria o celeiro de onde sairia o movimento de iluminação para o mundo inteiro. Mas o mais interessante que nós podemos dizer é que quando o professor Seiichi Taniguchi visitou o Brasil, ele saiu também com a mesma impressão. E agora nós estamos na terceira geração de Supremo Presidente. É o professor Masanobu Taniguchi. E bastou ele vir também orientar um evento para sair daqui convencido da importância do nosso país para a propagação do ensinamento no mundo inteiro. Mas por que será que justamente um país tão diferente do Japão, do lado oposto do Japão, onde teve solo tão fértil para poder criar raízes e se propagar o ensinamento da Seichonoe em todo o seu território, e mais do que isso, servir de base para a propagação do movimento no mundo inteiro? Ah, meus amigos, eu não tenho a menor dúvida que se trata do coração do povo brasileiro. E quem é o povo brasileiro? Difícil, muito difícil da gente poder determinar quem é o povo brasileiro.
Porque aqui nesse país, nós temos todas as etnias do mundo que convivem em harmonia. Nem de longe a gente chega perto das diferenças que há em diversos outros países. Em nenhum lugar do mundo tantas pessoas diferentes conseguem se comunicar. Eu diria para vocês, existe algum lugar do mundo um hospital chamado Sírio-Libanês? Vamos pensar nisso. Aqui, sírios e libaneses, por exemplo, são um só. Aqui é o país da unidade, que faz desaparecer as diferenças. É esse país que nós estamos homenageando nesta convenção. Brasil de todas as cores, berços de todos os sonhos. Foi aqui que os nossos antepassados, os nossos ancestrais, deixando seus países em busca de um sonho, em busca de uma vida melhor, descobriram um porto seguro. Porto seguro para quê? O porto seguro para poder concretizar o sonho de ser feliz. Vamos pensar esse poema do mestre Masaharu Taniguchi, idealiza um grande sonho. E ele continua dizendo, olha que lindo. Vamos ler juntos. Não retenhas as asas do teu sonho. Imagina que és infinitamente grandioso. Não receies subir demasiadamente alto. Não hesites, não retrocedas, não diminuas a ti próprio. Abrindo as asas do sonho, ultrapassas os limites do corpo. Ainda que teu corpo seja tão pequeno quanto o pó da terra, através do sonho, tens o poder de te unires à imensa energia criadora do universo. E diz mais ainda, irmão, não permitas que a tristeza te domine, mas se fores dominado, erga-te de novo. Ainda que teu sonho seja desfeito, tens o direito de sonhar novamente. Imagina que em ti ainda resta uma grandiosa energia para quem sonha. Este mundo é sempre um novo mundo. Queridos, vamos pensar, quantos sonhadores o nosso país não produziu ao longo da sua existência? Talvez podemos citar alguns. Vamos pensar, Santos Dumont. Dizem que fisicamente Santos Dumont era pequenininho, mas sonhou grande. Sonhou que era possível voar e levou a humanidade toda a concretizar o sonho de voar. Vai citar, por exemplo, Oscar Niemeyer, centenário também, mas que continua produzindo obras extraordinárias, reconhecido no mundo inteiro. E Ivo Pitangui. E quando a gente pensa Pelé, quando a gente pensa no Ayrton Senna, Ayrton Senna, que dizem que não morreu, porque através do Instituto Ayrton Senna, a gente sabe quantas coisas boas continuam sendo feitas, mas foi um sonhador, foi um sonhador. E quando a gente pensa em Emílio Ribas, quando a gente pensa em Oswaldo Cruz, sem eles, nós não teríamos tantas vacinas que a gente tem. A gente, eu fui no posto de saúde tomar uma dose de vacina contra a febre amarela. E lá ficamos sabendo uma coisa extraordinária, que no Brasil, todos os surtos que existiam no passado, febre amarela, mesmo a dengue e tantas outras coisas, doenças contagiosas, já foram exterminadas aqui. E por que que continua o sistema de vacinação? Porque vem de fora. Irmão, não te permitas cair, mas se caíres, levanta-te de novo. Ainda que percas a confiança, ainda que fracasse naquilo que tentas, não te permitas cair totalmente. O sonho é a morada da esperança. Na imensa morada do sonho, nasce tenros rebentos de esperança, e os brotos crescem alimentados pelo sonho. O sonho é a morada da esperança. Irmão,
Quando o mestre fala irmãos, queridos, entenda, está falando para cada um de nós aqui. Desenha na tua mente o mais brilhante e grandioso sonho. Não te imagines um ser triste e sombrio. Sabe que a mente é criadora onipotente, e serás exatamente como te fizeres em tua mente. Se te imaginares um ser triste e sombrio, assim te tornarás. Porém, se te imaginares um ser brilhante e poderoso, assim tu serás, pois a mente é criadora onipotente. Então pensemos: se a vida tem problemas, não é para que a gente fique subjugado. Problemas existem e sempre vão existir. Mas cada problema que nós enfrentamos na vida é porque temos a capacidade de solucioná-lo. Às vezes, passamos por dificuldades que a gente pensa que não terá mais força para suportar. Engano seu. Tu é mais poderoso do que você imagina. Tu é mais forte do que se julga capaz. Muito mais. Dentro de você tem a vida perfeita de Deus. E o que nos faz com que essa vida de Deus perfeita se manifeste é o sonho. Mas sonho que sonha só é devaneio. Só sonho que a gente sonha junto é que faz a diferença. Só quando nós sonhamos em fazer um país melhor é que o nosso sonho vale a pena. Se você sonha em conseguir uma graduação só para ter fama ou para ter dinheiro, desculpe-me, é sonho pequeno. Tem que sonhar mais. Alguns anos atrás, quando a gente pensava em diploma, quando uma pessoa tinha um certificado, um diploma de conclusão de curso, nossa, ele era importantíssimo e estava garantido o futuro. Hoje, graças a Deus, muitos de nós temos a oportunidade de frequentar uma faculdade, uma universidade. Digamos assim, profissionais em cada área têm aos montes. Mas o profissional, esses são difíceis de se encontrar. E aquele que se propõe ser o profissional, esse é que consegue a verdadeira felicidade. E sabe o que é ser o verdadeiro profissional? É aquele que vai muito além da visão pequena e estreita, mas pensa numa maneira de fazer o mundo melhor. Esses nomes que eu citei anteriormente aqui para vocês, será que eles pensaram só neles? Ou será que eles pensaram na grande maioria da sociedade? Pensar em beneficiar, tornar feliz o próximo. Por isso marcaram o seu nome na história. Desenvolveu mais de 25 projetos para finalmente conseguir voar. 25 projetos. Então, ou seja, se você acredita num sonho, vá atrás. Não escute o que as pessoas dizem. Ter sucesso é concretizar os sonhos. E a maioria não consegue concretizar os sonhos porque são influenciados pelos pensamentos e comentários negativos. Não escute comentários negativos. Acredite que você nasceu aqui para fazer a diferença. E deixe Deus se manifestar através de você. Já que vai sonhar, sonhe grande. Sonhe grandioso. Sonhe em fazer a diferença. Sonhe. E este é o segredo do sucesso e da felicidade. Enquanto estamos sonhando, nós não temos idade. Mas quando paramos de sonhar, independente da idade que temos, somos velhos nesse instante. É o salva-vidas que não nos permite afundar no mundo no mar do mundo da ilusão, do sofrimento, do desespero. Simplesmente o sonho é capaz de renovar tudo. E para nós encerrarmos, eu gostaria de dar um outro presente para vocês hoje. Um outro poema. Um poema também do querido mestre Masaharu Taniguchi, mas que é para mim, ainda hoje, minha fonte de inspiração. Porque mesmo como preletor, às vezes a gente passa por certas dificuldades.
Às vezes a gente passa por situações que a gente sente que toda a nossa energia parece se esvair. Mas na verdade, todas as vezes que eu penso em desistir, eu lembro do poema Vida Vívida. Eu penso no mestre Masaharu Taniguchi, no professor Miyoshi Matsuda, e penso nos desafios que eles tiveram que superar para que a Seichonoye estivesse aqui hoje. E se não fosse por eles não terem desistido, a Seichonoye não existiria. Eu nem quero imaginar como seria a minha vida se não fosse a Seichonoye. Peço para que vocês fechem os olhos e acompanhem agora de olhos fechados a mensagem final da 56ª Convenção Nacional. Quem disse que sou um covarde, sucumbido ante as dificuldades? Quem disse que sou corpo feito de alimentos? A vida não é figura de cera, não é figura de gesso. Eu sou ciclone, sou furacão, sou redemoinho. Eu transformo o ambiente como se dobrasse um arame, o aspecto que eu desejo. Eu sou uno com a poderosa força que criou o universo. Eu sou a própria energia que da atmosfera faz o relâmpago, que transforma os raios solares em arco-íris, que faz eclodir do negro solo as rubras flores, que faz explodir os vulcões, que criou o sistema solar a partir da nebulosa. Que é ambiente, que é destino. Na hora exata, quando eu quiser, eu me liberto do mais triste destino. Como peixe que se esgueira pelas fendas, não sou ferro, não sou argila, sou vida, sou energia viva. Não sou matéria inerte moldado pela situação ou pelo destino. Eu sou como o ar, quanto mais comprimido for, mais força manifesto. Tal como a bomba que explode a rocha, eu sou a vida que na hora certa rompe impetuosamente a situação ou o destino. Sou também como a água, nenhuma barreira poderá represar-me e impedir que me torne um grande oceano. Se barrarem a minha passagem colocando grandes pedras em meu leito, converte-me-ei em torrente, cachoeira, e saltarei impetuosamente. Se me fecharem todas as saídas, eu me infiltrarei no subsolo, permanecerei oculto por algum tempo, mas não tardarei a reaparecer. Em breve, estarei jorrando através de fontes cristalinas, para saciar deliciosamente a sede dos transeuntes. Se me impedirem também de penetrar no subsolo, eu me transformarei em vapor, formarei nuvens e cobrirei o céu. E chegando a hora, atrairei furacão, provocarei relâmpagos e trovões, desabarei torrencialmente, inundarei e romperei quaisquer diques, e serei finalmente um grande oceano. Queridos, todo rio, quando nasce, sabe que tem um destino, tem uma missão a cumprir. A missão do rio é chegar ao oceano, é se fundir ao grande oceano. Nós talvez sejamos como o rio, cuja meta principal e final é fundirmos-nos ao grande oceano que é Deus. Confiemos em Deus. Ele é nosso Pai, Ele é nosso melhor amigo. É Ele que nos conduz em cada passo. E o sonho que sonhamos não é sonhado por nós, mas é sonhado por Deus. É através do sonho de cada um de nós que Deus se realize. Muito obrigado.
nos vemos ano que vem em São Paulo, em Maceió, em Porto Alegre, no dia 22 de julho de 2012, na 57ª Convenção Nacional da Centenária do Brasil para Jovens. Muito, muito, muito obrigado. Muito obrigado, muito obrigado, muito obrigado, muito obrigado, muito obrigado. O amor é a mais poderosa força de tração do mundo. Quando o nosso lar se preenche de amor, prospera com certeza. Masaharu Taniguchi. Seminário Geral de Treinamento Espiritual de Oferenda de Trabalho, Seminário para Pais e Filhos. 4 dias de muita emoção, onde o amor e a vibração espiritual renovarão sua fé e fortalecerão ainda mais os elos de sua família. Nada é mais belo do que o amor mútuo entre pais e filhos. Você é filho de Deus. Seus pais, seus irmãos e seus filhos também são filhos de Deus. Venha transformar seu lar num rico depósito de tesouros. Seminário Geral de Treinamento Espiritual de Oferenda de Trabalho, Seminário para Pais e Filhos, de 30 de julho a 2 de agosto de 2014, na Academia Sul-Americana de Treinamento Espiritual de Ibiúna, São Paulo. Como orientadores, os preletores: Silvana Casimiro de Souza, Zélia Terezinha Belancan, Paulo César Rocha Ribeiro e Ricardo Freitas Viana. E como convidados especiais, os preletores Marie Murakami, Enio Masaki Hara e Carlos Alberto da Silva. Faça sua reserva no Departamento de Seminários da Seichonoye do Brasil. Telefone 0 operadora 11 5014 2217. Pelo site www.sni.org.br/seminários. Pelo e-mail seminarios@sni.org.br ou na regional mais próxima de você. Venha para este seminário em Ibiúna e aproveite para participar também do grande seminário da Seichonoye, que será realizado dia 3 de agosto no ginásio do Ibirapuera em São Paulo e contará com a ilustre orientação do Supremo Presidente da Seichonoye, professor Masanobu Taniguchi, e da Suprema Presidente da Associação Pomba Branca, professora Junko Taniguchi. Seichonoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigado! Uma vida mais calma e sem altos e baixos começa pela nossa capacidade de manter a mente serena. Isso é possível quando oramos mais. Vamos então ao nosso momento de oração. Oração para prosperar vivendo de acordo com a lei do universo. Deus é a lei que rege o universo. A lei do universo não é lei que mata, e sim lei que vivifica. Portanto, aqueles que vivem em conformidade com a lei do universo são vivificados, e aqueles que vivem infringindo a lei do universo encontram a morte. Eu que sei disso, prometo a mim mesmo viver sempre em conformidade com a lei que rege o universo.